Projeto Audiobook ou Livro Falado. A sua voz amiga. A voz do cidadão. No YouTube Brasil. E Facebook Brasil. Leitura da Lei número 10.098, de 19 de dezembro de 2000. Estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida e dar outras providências Presidência da República, Casa Civil, Subchefia para Assuntos Jurídicos. Leitura da Lei número 10.098, de 19 de dezembro de 2000. Estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida e dá outras providências. O Presidente da República, faço saber que o Congresso Nacional decreta e eu sanciono a seguinte lei. Dois pontos, capítulo 1, disposições gerais. Artigo 2º. Para os fins desta lei, são estabelecidas as seguintes definições. Dois pontos. Inciso 1. Acessibilidade. Dois pontos. Possibilidade e condição de alcance para utilização com segurança e autonomia dos espaços mobiliários e equipamentos urbanos das edificações, dos transportes e dos sistemas e meios de comunicação por pessoa portadora de deficiência ou com mobilidade reduzida. Abre parênteses, vide Lei número 13.146, de 6 de julho de 2015. Fecha parênteses, entre parênteses, vigência. Inciso 2. Barreiras. Dois pontos. Qualquer entrave ou obstáculo que limite ou impeça o acesso à liberdade de movimento e à circulação com segurança das pessoas classificadas em. Dois pontos. Letra A. Barreiras arquitetônicas urbanísticas. Dois pontos. As existentes nas vias públicas e nos espaços de uso público. Letra B. Barreiras arquitetônicas na edificação. Dois pontos. As existentes no interior dos edifícios públicos e privados. Letra C. Barreiras arquitetônicas nos transportes. Dois pontos. As existentes nos meios de transportes. Letra D. Barreiras nas comunicações. Dois pontos. Qualquer entrave ou obstáculo que dificulte ou impossibilite a expressão ou o recebimento de mensagem
por intermédio dos meios ou sistemas de comunicação, sejam ou não de massa. Inciso 3. Pessoa portadora de deficiência ou com mobilidade reduzida, 2 pontos, a que temporária ou permanentemente tem limitada sua capacidade de relacionar-se com o meio e de utilizá-lo. Inciso 4. Elemento da urbanização. 2 pontos. Qualquer componente das obras de urbanização, tais como os referentes à pavimentação, saneamento, encanamentos para esgotos, distribuição de energia elétrica, iluminação pública, abastecimento e distribuição de água, paisagismo e os que materializam as indicações do planejamento urbanístico. Inciso 5. Mobiliário urbano. 2 pontos. O conjunto de objetos existentes nas vias e espaços públicos superpostos ou adicionados aos elementos da urbanização ou da edificação, de forma que sua modificação ou traslado não provoque alterações substanciais nestes elementos, tais como semáforos, postes de sinalização e similares, cabines telefônicas, fontes públicas, lixeiras, toldos, marquises, quiosques e quaisquer outros de natureza análoga. Inciso 6. Ajuda técnica. 2 pontos. Qualquer elemento que facilite a autonomia pessoal ou possibilite o acesso e o uso de meio físico. Abre parênteses. Vide Lei número 13.146, de 6 de julho de 2015. Fecha parênteses. Entre parênteses, vigência. Leitura da Lei número 10.098, de 19 de dezembro de 2000. Estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida e da outras providências. Projeto audiobook ou livro falado. A sua voz amiga. A voz do cidadão. No YouTube Brasil e Facebook Brasil. Locução: Adão Fausto Pinto Medeiros. Locução: Marisa Freneda Medeiros. Locução, edição e sonoplastia técnica, Vinícius Freneda Medeiros.